E aí, pessoal? Beleza? Pessoal, nós estamos aqui no nosso quintal para trazer mais um vídeo aí bacana aí para o canal. Eu espero que vocês curtam bastante esse vídeo. Nesse vídeo, pessoal, nós vamos colher aqui uma acerola para a gente aproveitar que está caindo bastante, para a gente fazer um suco aí. E também, pessoal, esse vídeo em especial eu quero mostrar para vocês aí a gente fazendo um caldo de cana e um pastelzinho de queijo para mostrar vocês aí no canal. Acompanha aí, fica ligadinho, não sai daí não, hein? Aí, pessoal, vamos dar continuidade aqui, vamos pegar uma acerola aqui. Aí, começa aí, bem, pegando aí. Bastante acerola aqui no pé, pessoal, ó. Deixa eu, vou pôr a vasilha aqui, ó. Nós vamos pegando e colocando aqui. Vai filmando aí, câmera. Hoje nós temos até câmera, pessoal. Acerola, pessoal, muito bonita, olha pra vocês verem, ó. Saudável. Esse pé de acerola aqui, pessoal, esse pé de acerola aqui, ele tava dando umas acerolas muito pequenas e muito azeda. Aí o que que eu fiz? Eu cortei ele embaixo e os brotos que saiu, só saiu acerola bonita e saiu uma acerola mais doce. Boa para fazer suco, pessoal. Vou mostrar aqui o câmera aqui, ó. Mostra aí, câmera, ó, o tamanho da acerola aí, ó. Aí, pessoal, ó. Acompanha aí. Pessoal, é o seguinte. Vamos terminar de pegar a acerola aqui e já mostro vocês aí depois de colher as acerolas, beleza? Aí, pessoal, ó. Colhemos aqui a acerola. Agora nós vamos cortar a cana e preparar para fazer aquele caldo de cana. Acompanha aí, hein? Acompanha aí, pessoal. Agora vamos cortar a cana aqui. Chega aí, câmera. Nosso câmera é o Gregorri. Traz pra cá, Grego. Filmar aqui. Filma a cana aí, ó. A cana aí, boa, pessoal, ó. Cana bonita, né, Grego? Bonita. Show de bola. E é umas três canas? Dá, dá, né? Dá. Acompanha aí, pessoal, ó. Olha que cana bonita, meu bem. Bonita, né? Uhum. Docinha, né, aí, Marcelo? Leva, vai levando cana pra lá. Cana caiana, docinha. Docinha. Isso aqui é a cana caiana, pessoal. Aí, olha o tamanho da cana, ó. Corta mais um aqui, pessoal. Deixa eu passar de cá aqui. Olha o tamanho da cana aqui, ó. Tá bom, meu bem. Não, corta três. Aí, pessoal, ó. Ó, cana saudável, ó. Muito gostosa essa cana. Aí, ó, o tamanho dessa aqui, pessoal, ó. Vou até puxar ela por lá, senão ela não sai por aqui, não. Aí, vem filmando aí, câmera. Joguei, já lavei o moinho já. Aí, vem filmando aí, câmera, ó. Olha o tamanho dela, pessoal, ó. Mostra o pessoal aqui no limpo aqui, ó. Aí, pessoal, o tamanho da cana, ó. Aí, pessoal, acompanha aí. Acompanha que agora nós vamos preparar a cana aqui pra passar ali, ó. A gente corta ela assim, os pedaços, ó. Raspa, hein? Aí a gente pega a faca aqui, ó. Tira os nós dela aqui. E rapa ela assim, pessoal, ó. Ó. A gente rapa ela assim, ó. Pra poder o caldo ficar um caldo mais limpinho, entendeu? A gente vai continuar limpando aqui. Toma aqui, Grego. Vai limpando aí. Vai limpando aí. Eu vou picando aqui. Acompanha aí, pessoal. Vou limpar um pedaço aqui também pra mostrar pra vocês limpinho como é que fica. Quer ver, ó? De vez em quando, pessoal, a gente faz um caldo bacana assim aqui. Ó. Ó como é que limpa ela, pessoal, ó. Rapa ela, pessoal, pra tirar esses. Isso aqui, ó. Que a cana, ela dá essas... Essas caracas, assim, ó. Então a gente rapa ela assim pra limpar, ó. Aí, pessoal, ó.
Essa aqui tá rapadinha já, ó. Aí agora minha esposa passa na água. Passa na água e a gente lava. Lava ela bem lavadinha. A gente vai terminar de limpar aqui, pessoal. Já estão voltando aí. Aí, pessoal, já preparamos a cana. Já limpamos ela bem limpinha, ó. Como vocês viram aí. Agora, ó, o que que eu faço? Eu abro ela aqui no meio, ó. Pra passar aqui na engenhoca. Que a engenhoquinha, pessoal, ela é de duas moendas só. Que tá engenhoca, ó. Aí eu abro ela aqui no meio, ó. Pra ficar mais fácil de passar ali. Senão não passa não, pessoal. Aí, pessoal, ó. Dividi em duas. Agora a gente vai moer aqui. Acompanha aí, ó. Vai lá, Gregorri. Lá pro outro lado. O Gregorri é o tocador, pessoal. O Gregorri tá com os braços que eu vou te falar, viu? Segura aí, bem. Olha o caldo saindo, pessoal, ó. Opa! Errou o caldo. Cana docinha, pega aí, pessoal. Pega aí. A cana é docinha. Bora, calma lá. Uma delícia, viu? Pessoal, vou mostrar vocês o caldo descendo na bica ali, ó. Aí, pessoal, acompanha aí, ó. Olha o caldo saindo aí, pessoal, ó. Ei, coisa bonita, ó. Deus é maravilhoso. Olha lá, ó. Minha esposa de lá pegando o bagaço. E eu colocando aqui e o Grego tocando. Não. Ó. Vai lá de novo, Grego. Começa, para. Isso. Agora, pessoal. Não, vai mais um pouquinho. Vai mais um pouquinho. Aí. Agora eu torço ela aqui, pessoal, ó. E sai mais caldo, ó. Sem jeito pra torcer aqui, pessoal. Aí, vai, passa. Olha lá, pessoal, ó. Olha o caldo, ó. Isso é que é um caldo de cana gostoso, pessoal, ó. Caldo de cana caiana. Vai, Grego. Força, Grego. Aí, pessoal, ó. Agora com ela dobrada, ó. Olha que bonito, pessoal, ó. Opa, espirrou caldo pra todo lado. Olha aí, pessoal, dentro da vasilha, ó. Acompanha aí, pessoal. Nós vamos terminar de moer aqui e já estão voltando aí. É isso aí, pessoal. Dando continuidade aqui, ó. Como vocês viram aí. Agora eu vou começar a ralar o queijo aqui pra gente preparar aí o pastel pra gente comer com aquele caldo de cana que vocês viram a gente fazendo aí, hein, ó. Acompanha aí. Vou ralar o queijo aqui. O bom é que eu comecei a ralar no lugar errado, pessoal. É para ralar dentro do prato aqui, ó. Tô ralando no meio mais fino, pessoal, para ficar um queijo mais fino, para derreter melhor dentro do pastel na hora que estiver fritando. Então acompanha aí. Vou terminar de ralar aqui, já tô voltando aí. Aí, pessoal, como vocês viram, ó, já terminei de ralar aqui o queijo. Agora a gente vai preparar aí o pastel. Vou tirar uma massa aqui. Tirar com cuidado, porque essa massa é muito fininha, pessoal. Qualquer coisinha ela quebra. Aí, pessoal, olha a massa aí, ó. Coisa linda, hein? Chega mais perto aqui, câmera. Pra mostrar pro pessoal. Aqui, ó. Agora aqui, pessoal, ó, a gente pega aqui um pouco do queijo, ó. Eu tô falando em queijo aqui, pessoal. Mostra ali, câmera. Olha quem tá aqui no chão doido querendo queijo, pessoal. Aí, aqui, pessoal, ó. Agora é só fechar aqui, ó. Puxa pro lado de cá, ó. Fechou a massa. Com um garfo. É só apertar a beira dele aqui, ó. Pra não abrir na hora de fritar, pessoal. E daqui a pouco a gente vai estar tomando o caldo de cana e comendo aquele pastelzinho de queijo que fica uma delícia. Vou terminar de preparar eles aqui, pessoal. Já estou voltando aí. Aí, pessoal, terminamos de preparar aqui, ó, os pastéis. Agora minha esposa vai levar lá para fritar lá no óleo lá. Pega aí, meu bem. Vamos fritar os pastéis para a gente comer com caldo de cana. Coisa linda, pessoal, ó. O óleo tá quente. E, pessoal, durante o tempo que a gente tava preparando aqui, ó, pra fritar o pastel, olha quem chegou aqui pra saborear o pastel com nós, ó. Essa é minha mãe. Dá um tchau pra galera aí, mãe. Tchau. Aê! A minha sobrinha. E aí, gente? Tamo junto.
Olha aí quem tá aí, pessoal. Sou eu, sou Tony. Tô aqui. Do canal Tony Detectorismo. Sou convidado aqui do Marcelo Silva e Pesca. Dá uma força aí, viu, galera? É isso aí, pessoal. É isso aí, pessoal. Visita o canal dele lá. Minha sobrinha acabou de escrever no canal dele aí. Tony Detectorismo. Pessoal, nós vamos terminar de fritar aqui, ó. Olha ali, pessoal. Olha o jeito que já tá aqui, ó. Coisa linda. Vamos terminar de fritar aqui. Já estamos voltando aí para degustar o pastel de queijo com caldo de cana, pessoal. É isso aí, pessoal, ó. Como eu falei para vocês, está aqui o pastel fritinho. E estamos aqui, ó, ao caldo de cana aqui geladinho. E vamos saborear. Tá servido aí, pessoal? Acompanha aí. Só alegria. Servi primeiro aqui pro seu Tony aqui do... Tony Detectorismo. Tony Detectorismo aí, ó. É o nosso amigão, gente. Ele é muito amigo da gente. Meu Deus. Da mãe. Cadê seu copo? Aê. Servi pra todo mundo. Agora vamos saborear o pastel, né, pessoal? Aí, seu Tony. Vamos comer um pastel. Vamos pegar com a mão mesmo que... Só alegria pra nós. Um pastelzinho sarado. Aí, mãe. Vamos comer o pastel. Pega aí. Eu mesmo, que tá muito torrado. Ah, tá muito torrado? Dá aí pra mim então. Vamos pegar um, tá mais vendo? Branquinho. Aí, esse aqui tá mais branco, ó. Aí, grego. Ó o pastel, grego. Vamos ver se ficou bom. Ficou bom, hein? Tá bom. E aí, soltando? Ótimo. Dá pra comer? Muito bom. Nossa, que caldo de cana docinho. Muito bom. Uma delícia, pessoal. É isso aí, pessoal. O vídeo foi esse aí. Espero que vocês gostaram. Mostramos aí pra vocês aí. Fizemos o caldo de cana. Comemos com aquele pastelzinho de queijo. Delicioso. Não deixe de se inscrever. Dá o seu like pra dar uma força no canal. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Um grande abraço. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, valeu pessoal. Pessoal. Todo mundo com Deus aí. Tchau. Isso aí, pronto, terminou. Você não falou só foi sobre o Tony, por último. Não, eu comentei. Comentei. Não vou aguentar comer tudo, não.